Olá, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, graças a Deus. Começando aqui mais um vídeo aqui pro canal, viu, gente? Vamos fazer aqui a dieta da sopa, né? Vamos começar a fazer a dieta da sopa e fazer a sopa, né, gente? Então é isso e vamos lá. Então, gente, olha aí, ó. Eu já cortei, tá? Os pedaços estão um pouco grandes, mas não tem nada a ver não, viu, gente? Quando cozinhar vai ficar bem molinho, a gente passa no liquidificador e vai ficar daquele jeito, tá? Agora eu vou colocar para cozinhar na panela de pressão. Olha aí, gente, olha, já tá na panela de pressão. Agora eu vou deixar ferver um pouco para poder colocar a tampa, né? E pegar a pressão para essa, né, para esses legumes aí ficar molinho rapidinho, tá? Então, gente, eu já tampei a panela. Agora é só pegar a pressão e quando terminar já tá bem cozido, só no ponto de passar no liquidificador, tá? Então, gente, a sopa é essa, tá? Eu passei no liquidificador. Aí tem ovo dentro, tá, gente? E carne. Então é isso, meu povo. Olha, tá aqui a sopa no grau. Um limãozinho pra dar aquele velho sabor, tá? Tem ovos dentro, tá, gente? E é super fácil de fazer, tá? Passar no liquidificador, como eu falei pra vocês. Depois passar na panela junto com ovos, tá? E pode ser carne também. É lombo de porco, é peito de frango desfiado, tá? Aqui tem um pouco de lombo e peito de frango e ovos, tá, gente? Então é isso, meus amores. Fiquem todos com Deus. Deixem seu like, se inscrevam no meu canal, compartilhem e comentem, tá? Fiquem todos com Deus em nome de Jesus. Amém. Tchau, meus amores.